E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício, e o que tem no mês de abril? É mês de aniversário do Aftermath. E o que significa isso, Fabrício? Significa que vai ter vídeo todos os dias aqui no canal. Do dia 1º de abril ao dia 30, é vídeo todo dia. Essa é uma forma que o Aftermath encontrou para agradecer a você que acompanha a gente nesses 4 anos. E infelizmente, nesse momento que o mundo passa, eu vou tentar o máximo possível na criação de conteúdo diário, tentar acalentar o seu coração, né? Criar conteúdo diário sobre jogos de tabuleiro para que você possa curtir aí na sua quarentena. E lembrando para você não sair de casa enquanto a situação não estiver controlada. Eu quero agradecer os apoiadores do Aftermath e todos os nossos patrocinadores que acreditaram na gente durante esses 4 anos e continuam acreditando e fomentando a criação de conteúdo do Aftermath. Então, antes de começar o vídeo, já dá aquele joinha da confiança e compartilha para ajudar na divulgação. Se você é novo aqui, já se inscreva, que dá uma moral absurda pra gente. Segue pro vídeo, beijão, forte abraço aí nesse momento complicado do mundo. Até mais. Última vez que a gente jogou isso aqui, a gente tomou a surra dos búlgaros. Foi búlgaro. Os búlgaros passaram. Olha que é boa em Kingdom. Os búlgaros passaram serão na gente. Vamos lá. Tempinho que eu não jogo Kingdom também. Tenho jogado geralmente o Queen. Vamos pro. Ser bom matar a saudade do mais simplesinho. Início do jogo. Vamos lá, Kingdom. Ih, entrou o caboclo ali. Entrou me. Americano. Eu nem vi que ele tinha entrado, mas enfim. É que, na verdade, ele entrou quando eu abri a mesa, cara. Tem duas ações. Uma é abrir a mesa, a outra é começar o jogo. Quando eu abri a mesa, ele entrou. Sério mesmo? Começa contigo. Já vamos começar assim? Eu devo escolher. Escolherei. Escolherei uma peça. Pliquédia. Vério. Porra, a mulher é a rainha do Queen Domino. Ela bagunça, né? É. Olha a quantidade de pontos que ela tem nessa porra. 113. Colocação dela. Ih, mano, como já bota de ladinho assim, porque já sabe pra caralho. Gira, né? Tá, beleza. E já garantiu a primeira jogada da próxima também. Já, malandro. Malandro, malandro, mané, mané. É. Então tá. Isso aí. Ah, sobrou uma boazinha pra tu. Ruim não. Já passei dias mais difíceis na minha vida. Fadinha. Né? Vamos seguir a ideia. E vamos de olho grande. Sempre, sempre olho grande. Suspeitei desde o princípio. Aí é foda. Aí tomei. Não, essa é a jogada que você faz pra perder. Porque tu vai pegar a pior opção. Eu tinha que ter pego a de água lá em cima pra, pegar, pra botar do ladinho ali e a pontuação de água bombar. Se viesse agora a pontuação de água, eu ia ficar muito puto. E o que vai chegar pro Fabrício? Porra nenhuma. Pelo menos eu primeiro vou fazer o first pick da próxima, né? É. Pelo menos isso. É uma, pelo menos é, é a magia, né, desse jogo, é isso. Pega uma merda. Que é o pique que não vai servir pra muita coisa. Mas que bosta! E fudeu. É, Fabrício, continua com o olho grande e vai nas duas coroinhas. Ai, meu pai do céu, vou perder aquela aguinha ali. A ação não tá boa não, hein? Ai, ai. Da selva. Acho que vou quebrar a cara.
Acho que eu vou, nesse aí eu vou passar vergonha. Azan. Macacá. Em cima entra peça. Por cima, né? Tô vendo a hora que essa Miss Mel vai fazer uma jogada aí e vai atropelar geral. Já, já. Piquem. Ah, tá com 3 pontos, daqui a pouco ela bota uma paradinha. Blum, blum. Tipo isso. Deus. Pode falar que esse também não é ruim pra ela não, cara. Ela vai ser o último pique, também não foi ruim pra ela não. É, não foi. Cara, eu acho ainda que eu fiz merda. De novo. Eu tinha que ter pego a de baixo do que eu peguei. Se eu tivesse pegado a de baixo também, teria sido melhor. Ai, ai. Vamos lá, né? Tem que fazer aqui. Caraca, aí dá um beijo. Essa peça aí, né, foi muito boa pra você, Fabrício. É, mas se eu tivesse jogado certo na última, eu estaria bem melhor agora. Porque eu teria pego a peça correta pra encaixar com esse combuzinho que tá aí. Mas, garotinho. Sim, Rafa já tá com 12 pontinhos? Já. É, mas daqui a pouco vai tudo pro saco. Tipo agora. Ou não. A Fabrícia, ela vai mordiscar a nossa peça. Cai pra dentro, quer ver? Agora que eu sou o último a jogar, tô relaxadaço. Tranquilaço pra passar vergonha. Ela vai cair pra dentro. Tranquilaço. Pô, tô com 4 pontos, cara. Você tá com 9. Vou fazer um ombo combo aqui. É o calculando como vai foder a gente de todas as maneiras possíveis. Porra, esses brasileiros me fuderam. Aí é foda. Também ia ser muito mamata, né? Ia ser muito mamata. Vou arriscar. Tá. Eita, que me fudeu com gosto. Saliva. Não foi bom pra mim não, pô. Tive que arriscar. Ah, me queimou. Me queimou. Oh, fazer o quê? Já saiu todas as de água já? Tem que ver. É só clicar na lista de dominós aí que ele te diz quantas tem no total e tu conta aí. São 12 de água com 6 de ponto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falta uma de água. Ou duas. Tem uma aqui. Falta uma só de água. Já era, a água já foi, hein? A água é o que tem. Achando que eu vou morrer nesse cerradinho aí. Puta, acho que eu fiz o jogo errado, merda. Caraca, eu tô errando essa porra desde que começou. Obrigado pelo follow, Il Nunes. Agora ela escolhe. Cara, olha lá, já começou a atropelar a gente. Ó, 16, 18. Pô, Rafa, não dá mole não, Rafa. Tem jeito, cara. Vai bagunçar a gente. O mal do homem é a ganância. Isso aí, Henrique. O mal do homem é a ganância. Fabrício, vai multiplicar aí de bobeirinha, hein? É. Ela. Aí, saiu outra água aí, Rafa. É, saiu duas. Pois é, mas não vai adiantar mais. Pra porque você. É, se eu pegar isso aqui, eu não vou fazer água sozinha ali. É difícil chegar pra mim. Mas a gente. Até o próximo. É, mas aí. Tu quer água, eu deixo pra você. Você é um cara legal. Não, que se eu botar o da água, não tem como entrar pra mim. É verdade. Senão eu vou jogar, o que eu vou jogar agora, eu vou jogar muito fora. Vou jogar muito fora mesmo. Não, cara. É, não sei. É, que eu vou botar. Não sei o que tá pensando aí. Se eu botar lá em cima, eu tampo o campo. Ah, é, tu fecha o caminho ali, né? Todos estão bons pra você, Fabrício. Desses que saíram agora. Malandro, mané, mané, me ferrei. Bom,
Não tem jeito, né? Não tem. Eu vou me foder aqui. O que sobrar pra mim, eu não lasquei. Mas vai ter que ser. Eu peguei 3 espaços pro campo. Mas eu bombo lá embaixo. Não é isso? Se eu colocar aqui, eu vou ganhar mais 1 ponto. 3 pontos. É isso aqui. Eita! É, era isso mesmo que eu tava pensando o Fabrício fazer. Tá. Era mas, a única por exemplo, coisa que dava os 3 espaços de campo lá em cima foi pro saco. Né? É. Parará. Puta que pariu. Ué, saiu mais água? É, você contou. É porque tu tem que contar quantas peças de água tem. Eu acho que você contou a combinação, não foi? É. É, eu devo ter contado são as. São 6 peças de pontuação de água. Não, não, eu acho que eu contei os duplos como 2. Ah, entendi. Mulher jogando, velho. Ah. Já meteu uns 24, ela já passou geral. Tá. Atropelou. Eita! Vai sobrar a bunda pra mim. Tem nem o que discutir. Já sei qual a peça que sobrou pra mim e vou me ferrar. Já tem uma fileira pra escolher pra um dos dois lados, né, Fabrício? Isso. Sabia. Putz, que merda, hein, Rafa? É. Ah, isso vai compensa, deixa eu ver. 18, 19. Rodamos mesmo. Segue o baile. Vocês vão conseguir fazer ponto. Esse turno vai ser um turno no lixo pra mim. Se pá, perdi nessa peça aí. Caraca, eu não acredito. Não vi pontuação mais. Vamos lá. É aqui. Eu vou pegar esta aqui ou esta aqui? Não, tem que ser o primeiro pique na última, maluco. Se não, maluco. Se não for o primeiro pique na última, é capaz de eu tomar na cabeça. Cara, o Queen Domino ele é mais pesadinho, mas é impressionante como o King Domino é fodão, sabe qual é? É, é pra cacete. É muito fodão, é muito fodão. É muito fodão. Cacete, cara. É muito fodão e eu me fudi. É muito fodão. Ainda bem que eu peguei o primeiro pique. É mesmo. É eu que me fudi. Caraca, eu demais, perdi, né? 6 espaços de pontuação. Eu perdi 6 espaços de pontuação. Ou não. Não merece ganhar mesmo, não. Tem que passar vergonha. A sorte... Nem a sorte, porque a... Um americano ali tá passando cerol e nem botou centralizado. Não, se bem que botou centralizado. Ih, mano, já vai fazer ponto pra caralho. Mas Rafa tá voando, filho. Vai lá, Rafa, bagunça. Eu tentei botar centralizado, eu acho que eu consegui. Conseguiu. Então 55 com mais. Tu venceu. É, venceu. Se for 60. É. Para as regras opcionais, eu vou a 60 e depois tem que fazer a conta ali. Se você fez as regras opcionais, você passa, porque ela não vai conseguir te passar. É doideira. Mas eu tô com 45. Começa. Doideira é essa? Bugou? Não, tá contando teu tempo aqui. É que doideira, não tô conseguindo encaixar. Clica no validar, deve ter uma opção de validar aí, porque é a última jogada. Tá, validar. É, tu também fez os 10, Rafa. Ixi. Tá centralizado. Vou abrir isso também. Se ela foi 49.
Só que o Rafa vai fazer 60 por cada parada. Isso aí. O Rafa venceu porque o Rafa vai conseguir fazer a mesma coisa que ela. Ai, que vergonha, Fabrício. Eu perdi 6 espaços. Eu deixei 6 espaços vazios sem pontuar. 53, fui bem. Caraca, que... É impressionante como eu dou mole. Mas foi sensacional. Ganhou, velho. Que isso? Como é que ela ganhou no final? Qual foi a pontuação que fez? Vamos com... ver aqui. Acho que ela ganhou com água. Com água? Como assim? Com água? Pontuação que fez, tá lá. Com mais tile de água. Mas o que? Acabou empatado e ela ganhou, não? Não. Ela fez 16 com água, eu fiz 0. Isso. Ela fez 15 com pastagem, com... tu fez com pântano. Isso. Eu fiz só com pântano e floresta. E 14 com trigo. Isso. E ela veio no lago, na pastagem, veio bagunçando. É. Foi trigo, caraca, pasto e lago. E tipo assim, começou o mil desastres, de repente, atropelou geral. Show de bola, tá vendo? Perdemos pra pessoa que entrou na mesa depois que a gente não queria que botasse.